Pessoal, eu tô aqui com mais um vídeo do meu canal e estou com a minha amiga Sara. Fala oi, Sara. Tá aqui? Oi! Oi, galera. E a gente vai fazer o desafio no que eu estou pisando. Os objetos que eu vou usar são esse. São 1, 2, 3, 4, 5. São 6 objetos diferentes. E vamos para o primeiro objeto.